Alô, alô, meus amigos, eu sou o Silvio Luiz novamente e com vocês, completando o time nesta transmissão, Paulo Betti. Vamos lá, Silvio, vai ser um prazer trabalhar contigo. E aí, Mauro, como é que você analisa essa partida? São duas equipes que privilegiam o ataque. As defesas não são lá aquelas coisas. Ou seja, quem tiver o melhor ataque vence o jogo hoje. A atmosfera no estádio está eletrizante. A multidão não para de cantar, fazendo um espetáculo à parte. Zagueiro assim, que vem de trás, toma no meio e vai embora. Isso, bonitão, que belo passe. A chance criada, mais um arremesso. Ele é sempre uma grande emoção. Você nunca sabe onde vai parar o chute dele. Às vezes até para dentro do gol. Aê, bonitão, na categoria. Matheus. Isso, roubou a criança. Levou, clareou e vamos embora. Efraim Juarez. A equipe ganha a lateral. A defesa levou a melhor. Esse zagueiraço tem que ir para a seleção depois dessa jogada. Liberou Boulos. Da Silva. O Johnson. Muito bem a defesa. Carabelas. Estão se atrapalhando sozinho, até parece que vocês não jogam no mesmo time. Limpou na hora. Efraim Juarez. O árbitro determinou apenas um minuto de acréscimo. Primeiro tempo. Quase ninguém vai a um estádio para ver o zagueiro jogando. Os de hoje estão jogando muito bem. Também os atacantes. Está valendo! Começou o segundo tempo. Meus amigos, ninguém conseguiu abrir o marcador no primeiro tempo. Sobrou um gato. Mas faltou determinação para as duas equipes em campo. Agora dentro da cozinha, olho no lance! Bate na zaga e vai para escanteio. Bem a defesa. Tem aquele zagueirão lá, complicado, hein? Bola
balançou pra lá, balançou pra cá, agora encara, meu filho. A defesa levou a melhor. Steve, né, o Pellet. Agora que você tá com ela, procura alguém ou na esquerda ou na direita. Nuvens. Steve, né, o Pellet. Como dizem os grandes, aí é a zona do raciocínio. Ponzio. Efraim Juarez. Quase 30 minutos do segundo tempo. A tentativa foi boa, mas faltou um pouquinho de direção do lado direito, não? Eu acho que você poderia se esforçar um pouquinho mais. Tenho certeza absoluta que você faz melhor que isso. Enfia no meio da caneta dele. Ser presente no pé do adversário. Liberopoulos. Olha só que a tecnologia sem falta. Tempo regulamentar esgotado, estamos nos acréscimos e olha o gol que saiu, dando a vitória ao time de melhor gol. Cada falta. Matheus. Encerrada a partida. Essa diferença de gol não representa absolutamente nada. O placar foi justo.